Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo para avisar vocês. É nova promoção aí que tá saindo aí no canal. Para quem utilizar o código amigo aqui depositando qualquer valor, vai estar aí ganhando uma Alpe Ateris aí de R$15, beleza? São 200 disponíveis aí de hoje, dia 18 até o dia 30. E, manos, é uma promoção especial, igual teve mês passado da Cyrix, agora da Ateris. Ela vale um pouco mais de R$15, tá ali 16 até R$17, uma Ateris testada em campo, beleza? Então, para só utilizar aqui o código amigo, você vai o valor que você quiser aí, quanto mais você depositar, melhor, claro. E lembrando que de $50 para cima tem um brinde especial aí de R$30 a R$50. E se depositar $200, $300, o brinde aumenta aí para $100, $1.000, chega até R$300, beleza? E, mano, simples, depositou aqui, vai tirar uma print pelo celular de preferência aqui do Payment History, beleza? Daqui do seu depósito, tudo aqui. Tirou uma print aqui do Payment History, você vai vir nesse formulário aqui que está aí no primeiro link da descrição. Vai preencher corretamente o formulário com todas as informações aqui. E as skins começam a liberar dia 26, já começam as entregas. Eu entrego mais ou menos 60 skins por dia. Qualquer dúvida, pode vir falar comigo no Discord. Eu tava meio oito, eu tava doente, né? Peguei corona, mas já tô melhor, já tô voltando. E, cara, você vai preencher com print que usou, link da sua Steam. Pra quem não sabe pegar, eu vou explicar. Vem aqui, ó, perfil. Clica com o direito. Link da sua Steam, beleza? Tem muita gente que não sabe pegar, por isso que eu tô explicando. Trade URL, inventário, proposta de trocas. Quem pode me enviar proposta de trocas? Trade URL, beleza? Não tiver Discord, não tem problema. Então, coloca, não tem. Seu e-mail é importante, beleza? Link da Twitch para receber os coins. É, data do depósito, super importante. Se alguém te indicou, você coloca, ou se você me conheceu pelo YouTube. É, lembrando, se tiver com trade ban, tem que avisar depois pra mim guardar seu brinde, beleza? Se você tiver ficado entre 200, quanto você depositou, você vai escolher aqui, brinde especial, link do seu perfil do CSGONET aqui, ó. Clica no seu nome, vai pegar o link aqui e vai colar aqui, beleza? Eu tô fazendo esse tutorial de como preencher, porque muita gente pede e não sabe como fazer isso. É isso, cara, depositou aí. Você pode depositar via boleto, transferência bancária, G2A. Cara, tá até com auxílio se você depositar aí. É, com skin também, skin de Dota, skin de CS, tem Bitcoin, aqui se você colocar aqui, por exemplo, $10, Bitcoin, cartão de crédito nacional pela G2A, beleza, EcoPay, ó, tem vários tipos aqui, ó, Ethereum, então você, WebMoney, você escolhe a gente que você quer depositar, cara, então é isso, guys, bora lá, aproveitar a promoção da Ateris, 200 primeiros, é isso, bora lá, ação Wildfire Case, beleza, ela é a caixinha das boas. E tem Full Injector, Commission Dragon e muitas outras skins, sem muita enrolação, bora lá. Lembrando, passou no começo do vídeo aí sobre o código amigo aí pra quem quiser depositar e ganhar um brindezão, mais o bônus bem top aí, cara, corram lá. Mano, se a gente pegasse uma faca de... Mano do céu, pegasse uma boa de começo aí seria estouro, hein, velho. Ó, começou não pagando. Essa caixa ela é bem antiga no CS, cara, eu acho que ela deve estar uns 5 ou 8 reais aí na Steam. Então tem bastante skin cara nela, só que também tem uns cocô aqui, velho. Tem umas skins bem ruinzinha. 84. Essa skin Lapis Gator é bem cara. Block Royale é baratinha, mais bonita. Pretório é uma das duas mais bonitas. A Kumish, agora da Elite Build pra frente é Profit. Seria muito legal se a gente tirasse uma faquinha na caixa de $2, hein, guys? Vou falar pra vocês. 22, 25. Vamos abrir 4 agora. Manos. Bowie Urban Masked. Bowie Casey Harned. Sem dúvida que eu queria aqui era ou Slaughter ou Casey Harned. A Knight, mais ou menos, que vale uns $100. Lapis Gator. 1,11, 1,11. Ah, não, essa daqui não é tão cara, não. 15, 15, mais 4. Pra quem não sabe, a série Testando Caixa se baseia no seguinte. Vocês pedem uma caixa, vocês comentam nos vídeos aí. Ou uma caixa que eu escolho, né? E eu pego um valor, exemplo, $300 desse vídeo. E eu abro todo esse valor dessa caixa. Pra gente ver se vai dar profit ou não. Que é um teste bruto. Pra ver se a caixa realmente tá dando bom. Claro que tem variantes, tem questão de sorte. Eu tive sorte ali na hora, tipo, de dropar. Tem dia que eu tô azarado, tem dia que eu tô com sorte. É, o site, além de ser um site de aposta, você tem que ter cabeça pra saber abrir, pra fazer a tática certinho. Claro que isso depende da sorte também. Então, varia. Vamos ver aqui, guys. Mano, uma nova Hyper Beast seria legal, mano. Uma Full Injector nem se fala. Eu quero pelo menos tirar uma skin vermelha nessa abertura aqui. Até agora só cocô. Uma Commission Dragon, uma Elite Build a gente tirou. Para na boi. Ó, veio a nova. Quanto será que ela veio? A Hyper Beast veio $3, veio bem baratinha. Tá, até agora, por enquanto, tá tendo mais prejuízo do que profit. Só teve a Elite Build bem carinha até agora.
que vem agora? Mais uma novinha, uma Valance. 6,82, mais 4, 3,51. É, ruim por enquanto. Turtlacsgo.net. Triumvirate, 11 dólares. Mais 4 essa daqui? Não. É, guys. Por enquanto, essa caixinha tá sendo bem ruim. Ela... De vez em quando tá vendo uma skinzinha que tá pagando, só que tem muita skin barata. Então, por enquanto, essa caixinha tá sendo bem ruim, velho. 4,49. 3,38. 1,74, vamos ver. Opa, veio uma skin vermelha, The Battle Star. Eu acho que já tinha pegado uma dessa, pela verdade, cara. 8, só que ela veio 8 dolinhas. Nossa, esse daí podia ser mais caro, vou falar pra vocês, hein, mano. Uma skinzinha barata, velho. Eu tô na esperança de pegar uma faca até final do vídeo. E uma, ou o Crazy Hard ou o Slaughter. Seria top. Vamos ver. Eita, esse daqui se deu mal, hein. 3,50 sem pyre. É, mano, você pode ver. É, tem que estar tomando prejuízo de 3 a 2 dólares toda a abertura, velho. Não tá legal essa caixa. Não tá legal, não. E Battlestar, 10 dólares. 4,37. Estamos chegando nos últimos 100 dólares, cara. Vai. Começamos com 300 ali. Então, mais ou menos aí, vamos dizer que foi. Cara, foi mais de 100 caixas abertas, pra falar a verdade. Mais de 100 caixas. Ele é 2 dolinhos, 100 daria 220. Mais 130 caixas abertas. E vamos ver o que, que vai ser no final. Essa pretória é muito linda, cara. Só que é bem baratinha. Outra Battlestar. Cara, não veio uma Full Injector, velho. Aí tá trolando. Não veio uma comicho, uma Full Injector. Nenhuma faca. Case Harness ficou do lado várias vezes. 3 dolinhos, que isso. Vamos abrir algumas. Mano, vamos terminar abrindo rápido aqui agora. Opa, nova. Vai que vem uma faquinha. Vamos ver. Fire, não. Que vem? Que vem? Bora. Vem pra gente essa boi, cara. Lembrando que essa caixa precisa de um inscrito, tá? Se você quiser que tenha alguma caixa, comente aí. Lembrando que esse vídeo também tem um código escondido de 3 dolinhos. Então é só primeiro que achar aí, mano. Já ganha esse código bem top. Só colocar aqui na recarga. E lembrando que é só o primeiro e o código tá bem escondido, tá? Tá sendo bem difícil, porque senão o primeiro acha, vai lá, comenta que achou e o pessoal já decide procurar e às vezes o cara nem achou, entendeu? Tá, mano, tá dando bem ruim, guys. A gente perdeu uma grana boa aqui, hein, velho. Falar que a gente perdeu uns 80 dólares nessa caixa. E, manos, pra finalizar. Falta 12 dólares. 4 deu ruim. 3, ruim. 2, ruim. Mano, que é isso? O cara tirou uma boi Slaughter na Bitcoin. A Bitcoin tá quantos? Ah, 18 dólares. Beleza. Manos, basicamente é isso. Tivemos um prejuízo de 80 dólares nessa caixinha horrível. Não deu bom. Fazer o que, né, velho? Não vale a pena abrir essa